O que vocês estão fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui? Aqui é terra do Moreira. Vai, vamos voltar. Eu levo vocês de volta, vamos? Ficar aqui mesmo. Que não pode montar acampamento. O lugar de vocês é na reserva. O meu pai chegou aqui há mais de 60 anos. Eu planto comida para as pessoas comerem.